Eu queria só pra trabalhar. Clássico, e sabíamos da importância desse jogo de hoje, de fazer os três pontos aqui para que a gente encostasse de vez lá em cima. Eu quero deixar quietinho, vamos comendo pela liberada, né? Tô muito feliz pela vitória, isso é o mais importante, porque é muito difícil de jogar, um campo bem apertado, mas tá todo mundo de parabéns pela vitória, que é de extrema importância. O pena ali, ele é meu abraço, então é pena pra uma assistência pra neném, um gol fácil pra ele, tá? É muito especial a vitória de hoje, porque a gente não tínhamos ganho ainda no campeonato fora de casa. E sabemos da importância e do nosso objetivo de ficar ali na parte de cima da tabela. Foi pro Renato. Ele tinha combinado que tinha fazer do Everton, né, que ele faz aquele ombrinho dele. E depois joinha. A gente, né, ensaiou os passos ali antes do jogo no hotel. Todo mundo tava ensaiado para fazer, fizemos aí. Pera. Realmente muito feliz por ter contribuído e ter feito o meu primeiro gol de falta. Tô muito feliz. É só fazer falta, né? É só ver. Sim, eu falei, ô Bruno, vai no primeiro. Pra enganar o goleiro, né? Aí eu falei pra Bruno, pera aí que eu vou bater pro gol. Eles iam me jogar, cara, E aí eu acabei ficando no chão, mas poxa, muito feliz, tava todo mundo junto, essa alegria, nosso time é assim, tá unido dentro e fora de campo. E isso a gente tá demonstrando, graças a Deus, com o resultado. Então realmente, como eu disse, uma felicidade muito grande ter conquistado essa vitória e os três pontos. Foi hoje? Foi. Imagina, faz um ali também. Vitória estada na raça, na força, na habilidade. Faltava essa vitória fora de casa, ela veio hoje, graças a Deus. Então, agora é focar, descansar de novo, porque quarta-feira tem mais uma batalha lá no Morumbi. E espero todos os torcedores lá para nos apoiar. Deixa eu quietinho.
parada, malandro. Quem que tá tumultuando aí? Quem você acha? Que Guinaldo. Sempre ele.